Programa Estrada Rural va desenvolvimento ne rehabilita usi contrator lokal kompanye Manufa Hiloi nebe finansia usi guvernu ho total orsamento dolar rihun atus lima resin. Estrada nebe rehabilita unane fornese servisu publiku durante tinan tomak no si asesu usi aldea hitu hone total populasaun rihun rua resin no total umakain atus lima sanu resin tolu. Salvador Duzreis Pires promete ba komunidade Manufa Hikatek tinang oin ministro obras publika lihusi direksaun nasional estrada pontes no kontrolu de seias se konstrui no rehabilita tan estrada iha munisipiu refere ho kategori estrada nasional. Estrada kategori estrada nasional lebe liga munisipiu Manufa Hikatek yaitu beberapa hal ia total 124 km lebe kakarakala. Terus wa itu tubetanu ligasaun ainaru same distansia 41 km susi total 37.2 km completo na 14.7 km ita sei tau pa estudo tina firmai epe ne fundo ia fundo e infraestrutura trouxe aí essa casa ligação São Bernardo total distância 24.3 km se tau estudo tina firmai trouxe na Tarbora Betano ligação Mantuto Same total distância 48 km está 7.5 km encaixa para a implementação para passar anti-war design no ia 2021 no 40 km se tal vai tudo tinha um intuito irá nem a fundo de abertura a minha loca aí tem ainda para design amba porque se tu tira para tu halo a terra ósana financiamento se e tem um orçamento real para mas tem que ir a plano ser preparado. Administrador Municipio Manufahi Arante sejak Sarmento agradece ba governo tamba estrar nebe rehabilita ne seitulun tebes komunidade atu asesu ba faan sirne produto lokal ba iha merkado. Alende bele kontribui ba rekuperasaun ekonomiku iha railaran lihusi faan produto ba kompanya ho distribui ba programa sesta basika. Bele ajuda no mos fasilita e komunidade sira. Kode bele hadia sirenia ekonomi e familia e hodi hadia mos sirne mori e loloronia. Atu nun ehu di kontribui e ba desenvolvimento ekonomia ho mos desenvolvimento sosial ninia. E alende dane o projeto lebih halal e facilita tebe e comunidade. E facilita a comunidade tira o de acesso vai a transporte público. E a tunune, tira bele, lori ser ne produto tira ne, o de bele mon, fania, mercado. E lá os de comunidade de para acesso para estrada, facilita muito estrutura estado e governo ninha ni nível município. E a tunune, bele mon, vai a comunidade tira o de halal atividade estado no governo. Representante komunidade Betado Domingos de Jesus senti orgulho tamba estrada nebe hadiah husi governo se fasilita komunidade iha munisipiu Manufa Hitomak. Ya tempo imbasap dalam nebe ita bere liu. Se ita deyang kata atu bahasa e produsau hi area refer ko fatin nebe mak ita temi ita bere hori oras ruang no oras tolo kuen tawa kene fatin. Ma ohi ak ok hori kau lato oras ira ita tinggi tawa kene fatin ko tos pun atas. Projeto Estrada Rural ba desenvolvimento ne konstrui husi kontrator Manufa Hiloi ho durasaun tempu fulang walu lorong sanulu. Hafueng inaugura Estrada Rural ne, Ministro Obras Públicas ho ne ekipa observa direta rehabilitasaun estrada refere maibe waleta balung sedauk halo. Almeda dos Santos, Jaime dos Santos, GMN.